bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, gente, no vídeo de hoje, como vocês viram no título do vídeo, hoje eu vou fazer o desafio 24 horas comendo só comida doce do meu aniversário. Bom, gente, também vou deixar o seu like, se inscrever no canal, aperte as notificações pra vocês não perderem nenhum de novo. E me desculpa, gente, que não vai sair vlog do meu aniversário, tá bom? Eu não consegui gravar quase nada pra vocês, tá bom? Na verdade, eu não gravei nada da minha festa. Mas depois eu vou mostrar um pouquinho pra vocês de como é que foi, vou mostrar algumas fotos e alguns vídeos que eu fiz, tá bom? Então é isso, depois eu vou postar um pouco aí aqui no canal. Então vamos lá começar, eu já comi dois copinhos desse, comi mas eu ainda tô com fome. Então, eu vou pegar mais um doce, eu não sei qual doce que eu vou pegar, mas eu vou pegar. Eu já sei 24 horas só comendo doce, eu já comi dois desses copinhos. E brigadeiro, gente. Peguei bolo, que eu vou terminar de comer. Ontem eu comecei a comer, só que eu não aguentei. Mas aí eu vou comer. Gente, vou ter que pegar. Já peguei. Ó, agora eu vou comer. É bolo de brigadeiro com morango. E ele é todo colorido. Mano. É isso. Gente, ó a foto. Deixa eu mostrar pra vocês as fotos. Mas ó, toda a turminha, toda a galerinha. Eu tava bem aqui, né? Olha a minha cara, gente. Deixa eu focar aqui. Olha a minha cara. Olha. Olha a cara da pessoa. Olha isso. Tá, eu vou mostrar mais fotos. Aqui tá cheio de fotos, gente. Bom. Tem essa daqui. Gente, todas as fotos são as mesmas. Calma, deixa eu pegar aqui. Olha a minha cara. Olha a minha cara. Vocês têm que focar na minha cara. Olha isso, gente. Olha isso. Olha isso. Olha o bolo, que lindo. Olha que bolo lindo, gente. Deixa eu falar pra vocês. Tá vendo? Foi do Nayanaiter, que eu já tinha falado com vocês. Ó, a turminha do fundão. Esse daqui é o Gabriel, esse daqui é a Letícia, esse daqui é o Thales. Beleza? A turminha do meio, que é a Lavínia e o João Lucas e eu. Tá. O resto da turminha do meio. Ana Júlia, Sofia e Cristiano. Tá bom. É isso, gente. Um pouquinho de como foi minha festa, né? Porque eu não gravei pra vocês, então assim. Vou mostrar também agora mesmo o que sobrou. Ó, gente, pra vocês verem melhor o bolo. Como é que ficou a plaquinha Marcele. Aí essas outras plaquinhas, esse daqui faz 11 e o Nayanaiter, tá vendo? Tipo assim, é melhor pra vocês verem, tá vendo? É no celular da minha mãe, né? Porque só tem foto, porque... Ó, mas ele ficou todo assim, olha, ele é todo coloridão e todo redondão, muito lindo. Eu amei ele demais, eu tô comendo ele aqui agora, ó. Muito bom. Os docinhos. Teve cajuzinho e brigadeiro e esse outro brigadeiro aqui, ó. Aí teve esse brigadeiro e esses docinhos de copinho de brigadeiro com nozes, de mousse de morango com morango. E esse daqui de beijinho de coco, sei lá, acho que é de beijinho, sei lá. Acho que era de beijinho com coco, alguma coisa assim. E esse daqui era de brigadeiro normal, igual esse daqui, ó. Tá vendo? Então, teve bastante coisa. A mesa já pronta, gente. Não reparem muito, porque minha mãe tirou essa foto, então ficou um pouquinho desfocada. Olha os balões, gente. Olha os balões. Ela não ia vir? É isso. Gente, olha os balões. Teve de várias cores, não teve só vermelha, tá? Traz aqui, Letícia, pro povo ver. Depois tem que desvaziar. Depois eu vou desvaziar também do painel, que é os dois balões de 11 e o de coração grandão. Depois eu vou mostrar mais pra vocês. Só tô falando de festa, né? Mas até agora. Eu não comi. Olha, gente, negocinho de que fica no bolo, Marcele. Também tem os outros. Depois eu vou mostrar os outros pra vocês. Esse daqui não tá muito bonito não, né? Olha como é que tá a cara do... Cadê o Noah? Ó, o Noah não, é o Josh. Josh, ó, gente. Nossa, o Josh tá muito feio aqui, sério.
Olha, letra M também teve. Olha, eu gosto desses dois aqui, ó. Eu amei esse daqui. Eu amei só esse daqui, gente. Tem muitos desses. Mas eu gostei de muito mais coração desses aqui. daqui, ó. Eu gostei desse e da mãozinha, gente. Esse daqui. Tá Gostei tudo só cheio de desses bolo. dois. Olha É. esse aqui. E também tem esse, olha que Faz tá. 12. Faz 11. É 11, eu pensei que era 12 que minha prima. Tem um monte desse de coração, não sei pra quê. É, pra colocar em cima do bolo, gente. Aqueles negocinhos de botar. Aqui, ó. A vela E a 11. velhinha de 11 também tá toda suja, né? Depois tem que lavar tudo. Nossa, ai. Olha o bolo Agora vamos aqui, guardar. ó. Que usou. Coloca aqui de volta. É isso, vamos guardar. É isso que eu tenho que terminar o vídeo agora.